Oi, eu sou da Plumaru e hoje eu vim aqui embalar com vocês esse kit da agente Raze do Valorant. Para esses kits de 4 pecinhas, a gente tem essa caixinha aqui que nós mesmos fazemos. Ah, vou dar uma pausinha pro SMR. Muito bonitinhas, né? Dessa vez, o cliente pediu que as keycaps fossem iguais às que a gente mostrou aqui em um vídeo anterior nosso. E realmente, bom gosto. Essa combinação de laranja com branco ficou muito bonita. Também, né? Lembra muito a nossa baiana favorita. Pausa pro SMR. Agora que tá tudo embalado bonitinho, a gente coloca o nosso cartãozinho com alguns cuidados que você pode ter com as keycaps e a embalagem tá pronta. Eu espero muito que você goste dessas keycaps. A Plumaru agradece sua compra. E aqui tá uma foto que o nosso cliente mandou pra gente. O teclado iluminado realmente deixa as keycaps muito legais. Muito obrigada por assistir até aqui e até mais!